Dá para um ator fazer teatro só com uma boa iluminação. Ou só com um banco, um texto no papel, ou só um figurino. Imagina, então, o que dá para fazer com uma cidade inteira. 17º Festival Snar de Azevedo. Espetáculos nos teatros, praças e escolas de toda Florianópolis. De 10 a 19 de setembro. Não perca. Realização Fundação Franklin Cascais e Prefeitura de Florianópolis.